Bom dia, pessoal. Olha essa casa aqui, ó. Abandonada. Local bem estruturado, né? Aí. Já tem mais de 20 anos que essa casa é abandonada. Nunca ninguém tentou ocupá-la. Só que fizeram esse quarto aqui, ó. Tiraram as portas. Aí tiraram as fiações. Fizeram algumas pichações, ó. Tudo é feito no tijolo. As janelas são bem antigas. Mas o tijolo é tijolo de cimento. Aqui deve ser um quarto, isso aqui é uma sala. Arrebentaram isso tudinho aí, ó. Dizem que aqui ia ser uma igreja. Ou foi uma igreja, só que é pequena, parece mais uma casa menor. Mas dizem que aqui é uma igreja. Olha o banheiro. Tijolo maciço. Um local bom. Dá pra ver a cidade toda. Mas nunca apareceu nenhum dono. Estranho, tem uma história estranha sobre essa casa. Já tentaram ocupar, mas não conseguiram. Já foi um caso. Acho que até pegou. Estranho dessa casa aqui. Olha ele, ó. Aqui era uma igreja, uma pequena igreja. Pastora de outra cidade. Aqui viajou e voltou. Os fiéis abandonaram também. Não ficou ninguém na prefeitura no cidade para ninguém. Não aparece nenhuma pessoa para ocupar. Dizem que tem as fundações, né? Aí, abandonada. Enquanto vai ter caído, né? Eu gostaria de vir aqui à noite para ver se tem alguma coisa aqui mesmo. Mas pelo jeito as pessoas usam aqui, né? Mais um vale de grão, algumas coisas assim. E é isso. Mais uma casa abandonada.